E aí, galera, tá começando mais um programa na moral. Ai, cara, como eu queria gravar essa matéria. Olha isso. Chegamos em grande estilo. Vem cá, Henrique. Olha a nave que nós chegamos, cara. Tem noção disso aqui? Henrique, aliás, põe imagem aí. Nós entrevistamos o Henrique já no Bol TV. Vê como é que é a televisão, né? Lembra aquele dia que a gente veio gravar? Lembra? É, foi no mesmo local, né? Na Marina aqui isso, também. Estamos aqui na Supermart. Deixa eu mandar um abraço pro Paulinho, meu brother. Estudamos juntos no Colégio Santista. O colégio nem existe mais. Nós estamos é velho, Paulinho. É nada, a geração de 63 é a melhor que tem. Henrique, bom tê-lo aqui no programa. Na moral, agora não é o Bol TV, é o Na Moral. Conta a história dessa nave, cara. Pô, isso aí foi um brinquedinho que eu sempre quis ter um sonho, ter um Fusca. Eu comprei ele há 13 anos atrás, né? E... 13 anos? 13 anos. Aí eu comecei a montar ele devagarzinho. Eu comprei todo destruído na rua, tava um carro velho. E comecei a fazer devagarzinho. Foi um sonho. Aí comecei a assistir com esse programa de carro, fui tendo ideia e fui montando ele aí. Aliás, a gente tava conversando em off aqui, nós somos fãs do Discovery Turbo. Você que tá em casa, gosta de carro, cara, põe no 584 da NET. Inclusive, tive o prazer, põe imagens, aí eu entrevistei o Ted Vernon, cara, tem noção, a honra. O cara me recebeu extremamente bem, eu aqui, um Zé Ninguém e Ted Vernon. Cara, é um prazer, você teve um prazer mesmo, que é um grande artista também. É um grande artista. É um dos maiores customizadores do mundo, aquele cara é um grande artista. Ted Vernon, eu vou estar mandando essa imagem pra ele, não vai entender nada porque tá em português. Eu vou legendar isso aqui em inglês pra mandar pro Ted Vernon. Agora não é só restauração, você faz a pintura também, né? E que é isso que é, chegamos onde nós queríamos, né? Isso, então. É, como eu trabalho com pintura personalizada, por isso que eu fiz essa pintura de fogo, fiz um negócio diferenciado no carro, porque para fazer propaganda até do meu trabalho também, entendeu? Que eu trabalho com isso aí, eu faço pintura em carro, em moto, em lancha, parte de aerografia, faz tudo quanto é trabalho. Então aí, por exemplo, como é que funciona aqui? Você dá um fundo preto e depois com a aerógrafa você faz o fogo, é isso? Isso, o carro foi todo pintado de preto, primeiramente, né? Depois ele foi lixado, que a gente deu uma base PU. Aí depois eu fiz o desenho, toda a aerografia com tinta da House of Color, que é tinta importada, né? E depois a gente pintou ele todinho e deu um verniz PU nele todinho e foi feito um polimento, né? É isso que eu ia te perguntar, porque você faz o preto, depois você vem com o aerógrafo pra fazer o amarelo, não fica um degrauzinho da tinta do preto pro amarelo? Como é que você tira isso? Então, na verdade são várias demãos de verniz. Ah, entendeu? Que ele vai envernizar de 3 a 4, umas 6 demãos. Isso, aí depois ele é lixado e polido. Então me conta, quantos carros você já fez? Você tá fazendo um Opalão agora, é fã de Opala também? Isso, eu tô montando um Opala pra mim também, um Opala 71, né? Que eu já comecei esse projeto faz uns 3 anos. Se Deus quiser, mas acho que mais um aninho deve estar pronto aí. Aliás, ele tá me falando aqui, no dia que a gente... Lembra aquele dia que a gente gravou no Bol TV? De Lindóia, cara. Diz que não dá nem pra andar na cidade. É um encontro nacional, é isso, de carros antigos? Isso, é um dos maiores eventos que existe no país, né? Água de Lindóia já virou referência no país. Então, todos os carros do Brasil, todo mundo vai pra lá. Entendeu? É um... Como é que fala? Um dos maiores encontros que tem, que vem tudo quanto é tipo de carro. Não é específico só de Fusca, só de Kombi, só não sei o quê. Tem tudo quanto é tipo de carro. E vem todos os carros do país vão pra lá. Então, você tem um Fusca, tá fazendo um Opala. Dos carros americanos, sei lá, o Muscle Car, qual que é o que você mais admira, assim, gostaria? Eu vou ter um desse carro ainda. Na verdade, meu sonho é uma picape, né? Ah, é? Meu sonho é ter uma Marta Rocha. Tá. Eu já vou dar um abraço pro Luiz Antônio Avazu, que tá montando lá na Suspen Técnica. Triva, o Luiz Antônio Avazu me ligou, viu? Obrigado. Ele tá com uma Marta Rocha, com motor de Corvette, montando uma suspensão lá na Suspen Técnica. Ou seja, um cara de bom gosto que tá fazendo carro pra esposa, cara. Opa, tá fazendo uma obra de arte, né? Nossa, o meu sonho é uma picape dessa aí, cara. Essa daí mas é difícil de encontrar e quando você acha o valor dela tá muito alto, né? Entendeu? Mas se Deus quiser eu vou conquistar uma, se Deus quiser. Qual que é o valor de mercado num Fusca desse? O ano dele é 1970, não é isso? É, 1970. Na verdade o Fusca quem dá o preço é o dono hoje em dia, né? Não tem mais não é tabelado, né? Como o meu carro já investiu muito dinheiro, é um carro que já tem um outro tipo de valor. Na verdade, pra mim não tem preço, né? Entendeu? Já perguntaram se vende, isso aí não tem preço, isso aí. E o que você colocou aqui, por exemplo? Eu não sabia que esse vidro do dianteiro abria. Sei que na Kombi Corujinha abria, esse aí não sabia. Então, esse é um vidro que agora estão fabricando aqui no Brasil, é chamado Safari. É um estilo californiano, que estão usando muito lá na Califórnia e como foi trazido aqui pro Brasil. Tanto o vidro como o teto ragtop, né? Que é um estilo que... Na verdade, o teto já era alemão, né? Aí começaram a fazer agora no Brasil, estão fabricando todos esses acessórios para o Fusca. Como é que fica na legislação, Henrique? Porque, por exemplo, encosto de cabeça é obrigatório, cinto de três pontas é obrigatório. Como é que a fiscalização encara esse tipo de veículo customizado?
Então, na verdade, o ano desse carro, ele já não tinha isso, né? Na verdade. Então, como é um carro de colecionador, não tem problema, né? Eles entendem isso aí, né? Tanto tá na... como é que fala? Eles entendem que não tem problema, porque é do ano do carro. Na época não tinha isso e tal, é um acessório, né? Uhum. Como é um carro para evento, para feira, você não tem necessidade de ser, não. Não é um carro do dia a dia que você tá andando com ele, né? Na verdade. Entendi. Ficou interessado? Procura o Henrique aqui, malandro. Vai lá customizar seu carrinho. Opa. Bom tê-lo aqui no programa, na moral. Obrigado, eu. Fique com a Fusca aí, meu irmão. Valeu. Obrigado. Tchau, velho. Valeu. Valeu, Deus.